Gente, eu tô aqui correndo para me arrumar para ir para Bienal. Não consegui gravar muita coisa para vocês falando, mas quando eu voltar de noite eu conto mais, porque senão eu vou chegar muito atrasada, muito tarde. Já é de tarde. A gente nem almoçou ainda. Eu vou mostrar o meu look para vocês. Espera aí. Primeiro dia. Não sei se a imagem tá muito boa, mas esse aqui é o look com o All Starzinho. Tá um calorão, mas a gente vai ir de calça. Chegamos finalmente na Bienal e agora vamos tentar entrar. Vamos lá. Gente do céu, vocês não têm noção do caos? Eu cheguei, já fui caminhando, fui andando. Isso aqui é muito grande, muito, muito, muito grande, muito maior do que eu imaginei que era. Vai ser muito difícil encontrar pessoas aqui. Bem mais difícil do que foi ano passado lá na Bienal de São Paulo. Mas tá muito lindo o evento, tem vários estandes maravilhosos, lindos. Nossa, já fui na Galera Record, já fui na Companhia das Letras, encontrei o Murilo do Auge Literário, encontrei a Bárbara Sá, maravilhosa, encontrei a Bia, maravilhosa também. Tirei fotos, vou deixar as fotos aí pra vocês. Mas eu ainda não gravei nada nos estandes porque assim é muita coisa, eu tô perdidinha do que fazer. Mas agora a gente vai comer aqui. O Felipe foi lá buscar alguma coisa pra comer e a gente vai comer. E agora eu vou começar a gravar vídeo pra vocês e fazer esse vlog. Mas assim, ó, gente, tá lotado. É muita gente. Hoje é sábado e tem muita gente. Assim, é fila atrás de fila pra entrar nos estandes, pra ir ver os livros e comprar. E a fila pra comprar é outra situação, é outra coisa. Eu vou deixando as fotos aí pra vocês. Já distribuí alguns marcadores. E é isso aí. Tô muito feliz aqui e vamos em frente. Tá muito calor, mas vamos lá. Eu espero encontrar mais pessoas aí ainda que eu conheço, né? Então eu vou mostrando pra vocês aqui. Agora sim a gente vai começar esse vídeo. Tô aqui na praça de alimentação porque eu esqueci de mostrar pra vocês uma coisa importante: a minha credencial. Gente, vai ser tudo, vai ser tudo. Pode, pode. Peraí. E agora uma fotinho. Eu vou fazer um pro meu vlog também. Encontrei uma galera ali atrás e agora a gente entrou aqui no pavilhão que tem várias editoras. Excelsior. Lá pra trás tem também. A Roku tinha visto aqui. Ai! Jennifer L. Armentrout, muito bom. A gente entrou no pavilhão errado, eu acho. Não sei qual que tu quer. Eu quero. Não, o da Roku tá lá. Eu quero Companhia das Letras. Eu quero encontrar a Carol Chiovato. Gente, o stand da Roku tá uma perfeição. Olha lá, coisa mais linda. Meu Deus. Vamos, que eu acho que é pra lá, ó. Ai, que lindo da Trama. Trama entregando tudo no stand. Estou procurando ainda. Ai lá, Companhia das Letras, achei. Gente, o estande da Companhia das Letras está um absurdo de tão lindo, olha lá. Vou mostrar mais de perto. A movimentação aqui, pelo amor de Deus, olha ali. Um livro por 20 e três por 50, gente, pelo amor de Deus. Olha ali os pilha dos livros. Meu Deus. Aqui a fila também tá absurda de grande.
Meu pé tá doendo, mas a gente tá seguindo firme. Tô feliz que eu encontrei várias pessoas, já me sinto tão emocionada. Olha lá, gente. Ai, coisa linda botar os livros, as capas grandonas assim. Coisa linda. Gente, o estande da Morro Branco tá sempre entregando. Pra vocês terem noção da quantidade de gente que tem, é muito espalhado aqui e tem muita gente. Aqui é a centro da praça de alimentação e é muita gente. Olha o Felipe aqui carregando tudo, água, tudo. Olha só, oi suas amigas. Olá, pessoal. Nossa, a melhor de todas. Falou, e o que aconteceu? Eu consegui encontrar a Carol Chiovatti e ela autografou pra mim, porém bruxa. Olhem aí, eu fiquei muito feliz. E depois disso a gente já foi se encaminhando pra ir embora, porque vocês pensem em duas pessoas que gostaram muito, mas que também estavam muito cansadas. Estamos indo embora da Bienal, no primeiro dia nosso aqui. O que achou, amor? Show de bola. Não comprei nada. E nem ganhou também, porque eu não comprei nada pra ti. Estamos indo, a gente tá bem pertinho aqui, bem pertinho, a gente vai a pé. E olha, o meu pé tá acabado. A minha perna tá acabada. Mas eu encontrei muita gente, foi uma delícia. Aí abracei muita gente, foi maravilhoso, maravilhoso. Que saudade que eu tava dessa sensação. Encontrei a Carol Chiovatti, ela assinou meu Porém Bruxa. Vou mostrar tudo pra vocês quando chegar ali. Preciso descansar agora, porque caminhamos muito, tá muito calor, bebi muita água. E o Felipe também, o Felipe tá bem cansado também, coitado. Mas, sempre presente. E é isso aí, quando eu chegar ali e estiver mais organizadinho, eu falo mais com vocês. Oi gente, bom dia. Hoje já é domingo e eu já tô aqui me arrumando para o segundo dia que eu vou ir na Bienal. E assim, estou cansada, meu pé tá doendo, mas a gente vai lá. Vou fazer mais vídeos, já fiz vários vídeos para vocês nas redes sociais, tem vários vídeos por lá já. No Instagram, no TikTok, tá rolando muita coisa, tá muito divertido, eu encontrei muitas pessoas. Ontem foi super cansativo, eu dei um relato pra vocês aí falando. Eu até cheguei em casa e ia gravar mais pra vocês, mas eu tava tão cansada que não deu. Eu vou mostrar algumas coisas que eu recebi ontem, que eu peguei, que eu comprei. Vou mostrar aqui pra vocês só pra dar um update. E amanhã eu faço o update de hoje. Mas eu vou tentar gravar o máximo possível pra vocês, como eu sempre tento. Só que eu cheguei lá e fiquei tão perdida, gente, é tanta coisa, é tão grande, meu Deus, que eu não sabia nem por onde que eu começava. Eu vou pegar aqui as coisinhas que eu comprei, peraí. Eu consegui pegar o brinde de parceiros da Galera Record, que eu achei que não ia conseguir pegar, ó. Eco Bag, e vieram várias coisas dentro da Eco Bag que eu vou mostrar também, peraí. Veio caderninho de leituras pra anotar livros. Vieram muitos marcadores mesmo. Olha só, do Primeiro Beijo de Romeu. Tite, não sei como é que pronuncia, A Guerra das Duas Rainhas, A Magia de Ser Você dos 15 anos da Galera Record, que eu não pude ir na festa, gente, tava incrível, Extraordinários, tem vários, ó, de Sangue Cinzas ali também, Maldito Esse, então tem vários, aqui tem um cardzinho com a casa de todos os livros, ó, tudo que vem por aí ainda, e o que já temos, os descontinhos, aqui a gente tem uma jacket. Ah, entendi agora. É uma jacket que também é um pôster. Ó. Ai, que linda que ela está na foto. Arrasou. Perdida, gente. Um All-Starzinho. Eu consegui pegar também o autógrafo da Carol Chiovatti. Eu
Procurei ela por muito tempo ontem e consegui encontrar. Peguei o marcadorzinho também, ela deixou aqui a assinatura dela pra mim, o autógrafo, adorei. Eu adoro encontrar a Carol, eu amo todos os livros dela. Eu comprei aquele livro da Taylor Swift pra minha amiga, que eu não lembro já que eu botei ele agora, mas eu comprei porque ela pediu. E eu comprei também pra mim o projeto lá na plataforma 21, que pra quem já viu meu vídeo de 25 livros pra ler antes dos 25 anos, esse aqui era uma meta do ano e eu acho que eu paguei R$38. Eu achei que tava valendo bastante a pena, então eu acabei comprando, nem tirei do plástico ainda, vou tirar depois. E aqui a gente tem marcadores de produtores de conteúdo, aqui tem o GF, a Joy, o Web Diva, Palco de Leituras, a Paty, deixa eu ver quem mais. Tem da Bárbara Sacchi também, que eu encontrei com ela ontem também, a gente foi muito legal, muito divertido, mas bem cansativo. Eu adorei fazer vários vídeos que eu fiz lá ontem e hoje eu quero fazer mais. Então agora eu vou terminar de me arrumar aqui e a gente se encontra no próximo take lá na Bienal. Fazendo comprinhas com ela, Ana. É sobre, já gastei o que eu não podia. E tá tudo bem. E tá tudo bem. Tá tudo péssimo. Eu trouxe uma mochila pra não comprar livro, agora eu não sei como é que eu vou fazer. Eu não sei como é que eu vou embora com esse box. Eu não trouxe a mala grande. Dá a tua opinião sobre as minhas compras, amor. Alguém vai ter que carregar isso aí. Quem será? E vai ser ele. Vai ser ele. É pra isso que serve namorada, aquela. A instituição mais desconhecida do Brasil, o namorado de blogueira. Que bonita essa capa aqui. Bonita, né? Sim. Dei um close aí pra vocês no stand da Galera Record, que tava perfeito. E encontrei o Edu também, maravilhoso, mas não saiu o áudio do nosso vídeo, gente, uma pena. E aí eu deixei um compilado pra vocês de vários vídeos que eu gravei com o Rodolfo, GF, eu ali entregando marcadores na fila pra encontrar o GF. Se teve uma coisa que eu fiz foi entregar marcador. Encontrei também a Ana e o Lucas e tem vídeo com eles nas outras redes sociais. Daí a gente já foi sentar ali pra descansar um pouco, porque tava uma mistura de calor, com cansaço, com muitas coisas. Eu voltei e gravei mais alguns vídeos, mas depois disso a gente já foi embora também, eram umas 3 horas. Oi pessoal, hoje a gente vai agora para mais um dia de Bienal, com a missão de entregar todos os marcadores que ficaram aqui ainda. Ontem eu consegui encontrar mais pessoas, pegar mais marcadores, brindes, mas hoje eu queria ver se eu conseguia tirar mais algumas fotos em lugares que eu não consegui tirar, porque ontem tava cheio igual. Eu achei que não ia ter tanta gente. Tinha um pouco menos de pessoas, mas tinha muita gente ainda. Eu e o Felipe encontramos várias pessoas. Vocês viram aí ao longo do vídeo. Ana, GF, o Edu. E no fim a gente voltou pra casa umas 3 horas, eu acho, né? Umas 3 horas a gente já tava voltando pra descansar, porque tá sendo bem cansativo também. E agora são 9h30, a gente já vai ir pra Bienal e eu vou levar vocês comigo de novo. E esse vai ser o nosso último dia na Bienal esse ano. Então a gente vai aproveitar pra ver se tira fotos, se consegue entrar nos estandes, mas ontem eu comprei muitas coisas. E na volta eu mostro pra vocês tudo que eu comprei, porque eu passei dos limites. De um lado era a Ana falando pra mim, compra, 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 e do outro era o Felipe me olhando assim, meu Deus, onde a gente vai guardar tudo isso? Vamos lá então pra mais um dia e o meu último dia de Bienal do Livro em 2023. Chegamos. É difícil gravar eu e tu ao mesmo tempo. Tá enchendo. Olha ali. Eu aproveitei que nesse dia tinha um pouquinho menos de pessoas nessa hora, então eu fui tentar ir na feirinha pra ver se eu achava alguma coisa legal. Achei a Poeta X, mas eu não comprei nada porque eu já tinha comprado muita coisa, mas eu comprei mais coisa nesse dia. Olha o stand da Intrínseca, gente, coisa perfeita. Eu amei, amei gravar esses vídeos pra vocês. Mostrei mais um pouquinho aí da Bienal, tinha muita coisa, era muita informação, difícil processar tudo. Comprei mais um livrinho, que nem eu falei, ali era o stand da Rocco também. Amei os painéis, era uma coisa mais linda que a outra. Tava difícil de parar e pensar assim, nossa, isso aqui eu vou gravar, isso aqui eu vou falar. Tava muito difícil, mas tava tudo muito lindo. Eu amei tudo, amei encontrar as pessoas, amei ir pra Bienal e amei a companhia do Felipe, que é sempre muito importante pra mim, ele está sempre comigo e isso é maravilhoso. E aí a gente já tava dando tchau pra Bienal do Rio. Oi, já fomos e voltamos da Bienal. Foi muito legal, muito divertido, bem cansativo também. Eu encontrei muitas pessoas e eu tô muito feliz de ter vindo. E agora a gente tá turistando aqui pelo Rio. A gente vai embora só na sexta-feira.
Então, eu já tô listando, conhecendo alguns lugares, curtindo também. Mas antes de encerrar esse vídeo, eu queria mostrar pra vocês tudo que eu comprei ou eu ganhei lá na Bienal. Começando por livros, né? Óbvio. Eu sei que aqui não tá o cenário mais apropriado em luz e coisa, mas é que tá de noite, eu não posso mais esperar, senão esse vídeo não vai sair nunca, tá? Vou mostrar aqui pra vocês enquanto o Felipe faz a janta nossa ali atrás. E o Airbnb que a gente pegou aqui é perfeito. Eu tô apaixonada. Vamos começar aqui pelos livros que eu comprei. Aqui tem A Redoma de Vidro, que eu acho que eu paguei R$20 na editora Alt, que eles estavam com uma promoção muito boa. Veio o marcadorzinho do Vitor Martins aqui dentro também. Gente, tava uma promoção muito boa, vários livros por R$20 e eu comprei muita coisa lá. Esse livro aqui tá na minha Wish há muito tempo, então finalmente eu consegui comprar esse livro, porque ele sempre é um pouquinho mais caro nas plataformas. Eu comprei também do Patrick Torres O Cozer das Pedras, O Roer dos Ossos e paguei R$35. Eu queria muito ter encontrado ele lá, mas eu não consegui encontrar com ele, tá? Que é uma pena, porque eu queria que ele tivesse autografado o meu livro, mas na próxima vez eu vou encontrar com ele e vou pedir pra ele autografar. Logo, logo eu vou ler esse livro aqui também. Vou tentar ler esse mês ainda, mas como teve Bienal, muita coisa, eu não consegui ler nada. Então, eu não sei como é que vai ser esse mês. Mas vai sair vídeo de TBR pra vocês. Lá na Alt, eu também comprei um lançamento por R$20, que é Lembre-se de Nós. Esse livro aqui é um lançamento, tava por R$20 também. Eu nem tirei do plástico ainda, vou tirar só depois. Mas eu consegui comprar esse livro porque era uma meta minha, eu queria muito ler e era um lançamento e eu não podia perder essa oportunidade. E agora, finalizando as minhas compras na Alt, eu comprei Jogos de Herança, O Herdeiro Perdido e A Aposta Final, que é a trilogia ali dos Jogos de Herança. Não sei se esse é o nome da trilogia, mas são esses três livros. Saiu por R$60 o box, cada livro tava R$20. Mas lembrando que esses aqui não são os livros já com a capa nova, eles estão só com a jacket e a capa antiga, tá? Mas achei que tava valendo a pena igual, comprei, não sei quando eu vou ler, por favor, não me cobrem isso. Mas um dia, em algum momento, eu vou estar lendo esse livro, sim, porque a Paloma fala muito bem e eu tenho vontade de ler. Tem mais algumas comprinhas aqui, porque eu acabei me passando. Comprei muito mais do que eu devia, vocês devem ter percebido. Comprei o projeto que eu já tinha mostrado pra vocês. Se eu não me engano, eu falei que foi R$38. Eu acho que foi R$38, não tenho bem certeza. Mas como é uma meta do ano e eu achei que tava valendo muito a pena, eu fui lá e comprei, e logo logo eu vou ler também, porque eu tô há um tempão enrolando. Desde a Bienal do ano passado que ele foi publicado, eu já tô com muita vontade de ler, então já passou da hora. E por último das minhas comprinhas literárias, eu acho que foram todos esses, eu comprei o livro que o GF me recomendou no vídeo que eu fiz com ele, que é Vou Sumir Quando a Vela Se Apagar. Tava R$10 no stand da Intrínseca, que tava com muita promoção boa também. Eu queria ter comprado muito mais, mas não deu, então eu priorizei por comprar esse livro aqui, que é um livro nacional, e o GF recomendou, então eu espero muito que eu goste também. E agora, pra fechar aqui, tem mais dois livros que eu ganhei da Companhia das Letras. Mariposa Vermelha, gente, vocês sabem que eu amo esse livro, tem vídeo aqui no canal falando sobre ele, mas eu não tinha o livro ainda, então eles me deram e agora eu tenho Mariposa pra chamar de meu, pra deixar na minha estante, pra ficar lindo lá, perfeito, porque esse livro é maravilhoso, vai estar no card pra vocês o vlog, pra quem quiser conferir, lendo esse livro, porque ele é incrível. E o último aqui da nossa lista é uma HQ que eu tô pra ler há muito tempo e tô muito afim de ler também, que é M de Monstro. Eu não sei se tá focando muito bem, mas são esses aqui os livros e eu tava muito afim de ler. Com certeza eu vou gostar muito de ler esse livro aqui também. Esse aqui então é o saldo de comprinhas da Bienal. Passei dos limites, mas valeu muito a pena porque tava muito em conta, tava valendo muito e agora eu vou ter que passar um bom tempo sem comprar livros. Eu acho que esse então é o nosso vídeo da Bienal, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que se vocês tiverem a oportunidade de ir viver a Bienal, que possam ir, que curtam muito, que aproveitem, e quem for ir ainda, espero que encontre muitas pessoas e que se divirta muito. Eu tive uma experiência ótima, é um lugar maravilhoso de estar, eu adoro estar lá. E é isso aí então, pessoal. Curtam o vídeo, deixem o like de vocês, se inscrevam no canal, me acompanhem no Instagram, que é @crialite, me acompanhem no TikTok, que é @katajukoski, que vai estar aí os arrobas para vocês. E é isso aí, se inscrevam aí, curtam o vídeo e muito obrigada por terem assistido até aqui. Comentem aí também se vocês foram na Bienal, o que, que vocês acharam e me contem se compraram algum livro por lá também. A gente se vê então no próximo vídeo do Crialite. Tchau, tchau!